Realizava com o Fanjuca, a comunidade perguntava por que não 2 dias, por que não 3 dias. Isso prova que a comunidade gosta das apresentações. Aí, o ano passado, nós nos filiamos à CBF, fizemos a proposta, mas infelizmente não deu certo. E esse ano, quando fizemos o planejamento do evento, conversamos com as associações, com a FAB e a CBF, e fomos ao prefeito. Logo do primeiro momento, o prefeito deu ok para se fazer com Fanjuca 2 dias. E as associações também, mesmo com bandeira diferente, aceitaram essa parceria. Então, a Fanjuca traz uma iniciativa inédita na Bahia de fazer um evento duplo de associações diferentes e ficamos felizes pela receptividade das pessoas,
da comunidade, da gestão pública, em nome do prefeito também, em aceitar, apoiar esse evento. Não é à toa que a praça hoje, a noite um pouco fria, está aqui, cheia, prestigiando essa apresentação. Certo? Obrigado, Luiz, por essa parceria. Esperamos que a gente repita isso futuramente. E para falar da apresentação, a Fanjuca agora vai fazer uma apresentação de músicas populares, certo? E queremos que a comunidade e os visitantes prestigiem bastante. E para finalizar, falar para o prefeito aqui, que quando a gente bate lá no seu gabinete direto, é por isso, para manter esse projeto vivo. Sabemos da sua força de vontade, que vem sempre ajudando, e a sua, apesar da dificuldade que a gestão pública passa, os cortes aí de FPM, enfim, mas você sempre vem dando condição para a gente, e com certeza isso, o ano passado foi assim, esse ano está sendo bom, e o próximo ano eu tenho certeza que vai ser melhor. E nós já estamos sentando aí para em março, aí vai vir novidade aí, né, prefeito? Então, eu não vou adiantar nada aqui, porque é fase de planejamento, mas vai vir novidade aí. Certo? Então, fico feliz por isso. A toda a direção da banda, a Vitória, recém-eleita presidente, junto com toda a diretoria, sabendo das nossas diferenças, de vez em quando, também internamente, mas isso aqui, e manter esse projeto vivo, junto com os pais, as famílias dos componentes, isso gratifica a gente. Gol! 58 pontos, Bonite! Figurino! Gol! Gol, 33 pontos, Bonite! Baliza! Gol, 75 pontos, Bonite! Baliza, gol! Gol, 77 pontos, Bonite! Regente! Gol, 37,5, Bonite! Cívico! Gol, 44 pontos, Bonite! Mó! Gol, 39,9 pontos, Bonite! Coreográfico! Gol, 49,5, Bonite! Em primeiro lugar, com 524 pontos, Bonite! Figurino! Observação! Recurso impetrados à FUMEG foi desclassificada de acordo com os artigos 12º, alínea B, C, item 8. Então, a FUMEG foi desclassificada no nível 2 por esse artigo. Dando continuidade. Figurino, com 38 pontos, vamos, Ipe!
Baliza! Com 69 pontos! Vamos, Ipe! É o Baliza 12, gente, 69 pontos. Regite! Com 39,5! Vamos, Ipe! Cívico! Com 46,5! Vamos, Ipe! Bom! Com 38,8! Vamos, Ipe! Uau, esse povo aqui é babado. Eles têm que se mancar. É parente. O povo aqui é babado. Em primeiro lugar, com 424,5. Vamos, Ipe, de Piauí. Validador, caralho. Valente a família. Asterisco, né? O secretário Wendel de Educação para fazer a entrega no primeiro lugar. Ah, como Ipe! Chupa! Ah, coreográfico, fecha a planilha, amor! Comprime seu! Agora vá e conte pra sua mãe! Eu não tô nem aí! A CBFFB babado de amanhã tem a Fábio pegando fogo. Oi! Vamos lá! Oi! Vamos lá! Observações. Aplicado o artigo 12º, alienar, nono, nas fanfarras, Bambapig e Falcões da Ilha. Vamos lá, o resultado. Nível 3 musical. Cartão com 59,8. Vamos, Cã. Marcos e Abel, por favor. Marcos e Abel, separe esses certificados que são várias bandas, por favor. Figurino, com 38 pontos, Falcões da Ilha. Baliza, com 84 pontos, Falcões da Ilha. Balizador, com 84 pontos, Leões da Bahia. Regite, com 39 pontos, Leões da Bahia. Com 49,8, vamos, Cã! Mó, com 40 pontos, Leões da Bahia! Coreográfico, com 45,9, Falcões da Ilha! Lembrando que no figurino tivemos um empate com a Falcões da Ilha Mamapig. E pelo desempate ficou a Falcões da Ilha campeão.
Vamos lá! Terceiro lugar, com 412,42, Bambapimi! Tigandu! Gostaria de convidar o presidente da associação para fazer a entrega do terceiro lugar a Bambapimi. Lembrando que foi aplicado o artigo 12º alienar nono na Bambapimi e na Falcões da Ilha. Segundo lugar, com 413,54, Leão da Bahia! Em primeiro lugar, com 416,84, Fênix de Nazaré! Gostaria de convidar o prefeito Léo para poder entrar em primeiro lugar. Agora, geral, ô geral! Valério, por favor, traz essa pasta aí, Valério. Boa noite a todos. Só parabenizar pelo excelente evento. Com Fanjuca, sinceramente, uma realidade aqui em Gandu. É a celebração da cultura. Abraçar aqui os visitantes que vieram para o nosso município. Espero que tenham sido bem acolhidos. Gandu tem a característica de acolher bem o visitante e que voltem sempre ao nosso município, porque aqui a gente investe em cultura, porque a cultura é um espaço aberto para a participação, principalmente da juventude. Que Deus continue abençoando a todos. E amanhã voltem de novo para participar conosco da segunda etapa desse Campo Juca. Grande abraço. Gostaria de agradecer a presença de cada um de vocês, a Prefeitura Municipal de Gandu, pelo prefeito Léo. Parabéns, prefeito. Mostrando muito bem que você é um jovem, pensa diferente, pensando sempre no processo de crescimento dessa cidade. Isso é uma prova viva, hoje, Gandu, pela primeira vez na história, como o Ricardo foi muito feliz nas falas dele, Gandu promover 2 dias de festa, e ficamos muito felizes pelo acolhimento, essa festa que só quem ganhou foi a própria cidade, e cada visitante desse volta para sua casa com uma boa lembrança de Gandu. Tá certo, gente? E agora a gente vai estar divulgando, gente, campeão geral de evolução e campeão geral musical. Com você, Marão. Minha potência! Valeu, presidente Luiz! Vamos lá! Campeão geral, com evolução, foi a Fonente! Cadê o componente, o regente da Fonente para receber, na irmã do nosso presidente, o troféu de campeão geral? E o campeão geral musical foi a... Vamos, Ipe! Gostaria de convidar o regente da Fundo Índio para receber.